Alisson na área, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo. E hoje eu estou aqui gravando, meu irmão já tá saindo ali na câmera, não tá? Mostra Não. ali, câmera. O cameraman. E esse aqui é o cachorrinho da minha prima, o Fofura. E hoje eu vou apresentar os cachorros tudo. E esse aqui chama Estevão. Olha aqui. Já mostrou ele. Calma, para aí. Ó, ele chama Estevão. Cadê o Camaro? Vem aqui. Vem aqui, Camaro. Esse chama Camaro. Esse grandão. Deixa eu ver se eu aguento. Oi! O grandão. Vem aqui. E eu não vou nem pôr a mão nele, porque esse aqui é bravo. Filma eu um pouco. Esse aqui eu não vou nem pôr a mão nele, que ele é bravo. E essa aqui é minha avó. Filma, avó. Não filma eu não. Não, filma sim. Esse aqui é minha avó, esse aqui eu não vou pôr. Ele chama Thor, eu não vou pôr a mão nele não, senão ele me morde. Ai, minha Diana. Cadê a Diana? Diana. E essa aqui é a Diana. Sai! O Camaro é chato, gente. Essa aqui é a Diana, né, Diana? Vou colocar mais pertinho dela pra Tá aqui. pegar. Diana! Dá o zoom. Sai, Camaro. Camaro. Diana. Dá o zoom. Essa é a Diana. E esse é o Camaro. E minha avó já mostrei, eu vou mostrar o balanço aqui da casa da minha avó. Agora é eu que tô filmando, viu, gente? Né? A minha prima, que era a cameraman daqui do... É o balanço. É o balanço. Eu tô filmando na vertical, é vertical, né? Ah, não sei também, é isso aí, essas coisas aí. Tô filmando reto pra vocês agora, que eu tô no balanço, se eu segurar assim não dá, eu tenho que ficar com o braço assim. Eu tô segurando assim. Segura. Calma aí, gente, eu vou parar aqui pra dar pra cameraman aqui. Aí, pronto. Eu vou balançar. Não pode ficar perto, eu não vou bater em você, só vou dar tchau pra câmera. Chega mais perto. Vou pular, hein? Filma de lado. 3. É 2. É 1. Que foi? Ah, não foi tão alto. Pede de novo. Não vou de novo. Filma, continua filmando que eu esqueci. Ô, gente, a minha prima que tá filmando, ela também tem um canal. E apresenta seu canal aí. E apresenta seu nome, como que você chama. Oi, gente. Eu chamo Kiara. Calma, vai aqui na sombra, mais fácil. Eu chamo Kiara. Eu tenho um canal no YouTube também. Meu canal tá Kiara Cabocla. Fala mais devagar, porque senão a turminha não vai entender. O meu nome é Kiara. O meu canal chama Kiara Cabocla. Kiara Cabocla, viu, gente? Não é cabocla, não. Calma aí, gente. Vou desligar a água ali. Tô filmando pra baixo pra vocês. Enquanto isso. Calma aí. Prontinho. Vai, continua. E sincero, no meu Apresenta, canal, fala quantos anos você tem. eu tenho 8 anos. Eu moro em Itaiandu, Minas Gerais. Minas Gerais. E Tá em qual ano escolar? eu tô no 3º ano. Eu estudo Você estuda na? Dona Semiana. Gente, Fala que você espera muitos eles lá no seu canal. eu espero vocês no meu canal. Fala pra dar o like no vídeo, se inscrever no canal aqui. Dá like, não só nesse vídeo, quanto nos meus. E se inscreve no canal. Nos meus e nos dela, gente. E agora eu vou acabar o vídeo pra vocês. Filma eu. É nóis. Quando eu falar fui, você... Ó, para a câmera, hein? É nóis, valeu e fui!